Um ano depois, essa música estava estourada em todas as rádios do Brasil e ficou aproximadamente 7 anos. Primeiro lugar, tocando em tudo. E o negócio... A vida de vocês mudaram, né? Mudou, mudou. Como é que foi esse período para vocês de sucesso? Lidar com uma situação que vocês tocavam todo dia, mas agora vocês tocavam em outros lugares fora do Rio de Janeiro. Como é que foi isso para você? Rapaz, era muito divertido, eu me diverti demais, cara. Eu nunca vi aquilo com peso, cara. Aquilo ali era muito legal, cara. Era bom vivenciar era isso? Era muito bom, eu viajava pra caramba, ia pra tudo quanto era lugar, conhecia muita gente e automaticamente, né, ganhava um dinheirinho também, que era considerável. Botava um carrozinho no bolso, um capelé. Pois é, isso tudo contribuiu pra que a minha alegria aumentasse, né? Porque, rapaz, a Bíblia ela vem dizer que é o seguinte... o vinho traz alegria e o dinheiro a tudo responde. Entenda bem, o dinheiro não resolve tudo não, mas ele atende a tudo. Porque mas muitas coisas que você quer usufruir, você precisa de dinheiro. Uhum. Entendeu? Não que se você não tiver, você de repente se conhece alguém que tenha, você vai usufruir daquilo também. Sim. Porque, mas ele atende a muita coisa, por exemplo. Mas ele não compra tudo, não. Ele proporciona. Proporciona, exatamente. Sim. Um exemplo muito simples aqui. Você tem plano de saúde? Sim. Tem. Beleza pura. Mas ele compra a tua saúde? Não. Se você ficar doente, você ficar doente com um plano de saúde top. No hospital top, mas tá doente. Sim. Ou seja, quem pode comprar a tua saúde? Já não é o dinheiro, né? Então é com relação a isso. Mas como tava... E outra coisa, você quando tem dinheiro, você não paga nada, cara. É impressionante. Então a chave é essa? Rapaz, porque... não sabia não. Se você tiver visibilidade, vou dar um exemplo. Nós fomos fazer um show na Itália. Isso com a primeira vez com 100%. Uhum. Aí, num determinado momento, encontramos o Ronaldinho Gaúcho lá. O cara que nos levou, ele falou, pô, vocês conhecem o Ronaldinho? Falei, cara, a gente conhece ele. A gente já se conhecia daqui do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, que nós fizemos show lá, ficamos amigos e tal, essa coisa toda. E depois a vida dele mudou. Enfim, nos encontramos lá. Eu falei com Marco, tem contato com o Ronaldinho Gaúcho, o cara, pô, cara, tá ficando maluco, o cara é uma estrela, tu quer falar com o Ronaldinho? Eu falei, cara, se você tiver como falar com ele, só diz pra ele que a gente tá aqui. E assim ele fez, conseguiu falar que a gente tava lá, daqui a pouco tá o Ronaldinho Gaúcho. Tem cheiro, Ronaldinho Gaúcho. Aquela festa que a gente tá muito animado. E ele tocou com a gente lá, meteu a mão no pandeiro, tocou com a gente. Fez uma baguncinha lá, um negócio arrumado. Rapaz, ele não pagava nada, cara. Andar com ele é maneirão, cara. A gente ia pros lugares assim. Pô, cara, deixa eu. Ou seja, a visibilidade, o carisma e tal. Na realidade, ele tem é a mão de Deus que tá sobre ele, que dá aquele brilho, que vê coisas que as pessoas se sentem bem. Enfim, o dinheiro tava entrando naquela época. A gente estava em ascensão, tinha acesso a muitos lugares. Chegou um momento que eu fiquei até incolor. Porque... Eu vou te explicar porque eu fiquei incolor. Nós queremos saber, inclusive. Eu percebi que eu estava incolor em Portugal. Não, Portugal ainda estava colorido. Nós fomos para Algarve. Ficamos hospedados em Algarve, que hotel, que coisa linda. E aquele monte de criolinha, né? Vamos tomar banho de piscina, aí vamos pra piscina, bah, tava na piscina. Aí de repente saía todo mundo, falei, cara, eles devem estar dando alguma coisa, deve ter alguma coisa aqui, porque saiu todo mundo da piscina, pô, eles estão indo. Aí a gente saía da piscina também, aí todo mundo voltava pra piscina. Caramba! Eu falei, cara, eu acho que tem uma coisa estranha acontecendo aqui. Vou pra piscina de novo, vou para a gente entrar na piscina.
aquele tempo eu ainda estava colorido. Mas depois, eu já tinha acesso a alguns lugares que realmente tinham preconceito. Uhum. Entendeu? Mas pela visibilidade que nós alcançamos, nós tínhamos acesso a lugares que, de repente, se fosse em outro momento, nós não teríamos. Não teria. Então foi nesse momento que nós ficamos incolor. A gente entrava em qualquer lugar e não tinha esse problema, tipo de preconceito, não tinha problema nenhum.